Este componente que você está vendo na tela do seu computador, celular ou TV é uma pinça de freio. Esse é um sistema mais avançado que existe de freio hoje. Até mesmo Fórmula 1 usa-se esse sistema, pinça de freio e disco de freio. Aqui, essa peça que vai se movimentar agora aqui no meio, vai lá, gira ela. Olha lá. Esse se movimentando é o disco de freio. Quando você está em movimento, a roda está presa aqui e essa peça, ela gira conforme a velocidade do veículo. Essas duas outras, ok, essas duas peças, essa aqui e essa aqui, ó, são a pastilha de freio. Essa é a pastilha, um par de pastilhas de cada lado do freio. Trava anti-ruído. E aqui dentro, você tá vendo aqui, essa guarnição. Essa pinça tem quatro pistões. Essa guarnição aqui é chamado de reparo da pinça de freio. Eu vou mostrar para vocês como é que a pinça funciona agora. Vai girando, vai, gira. Vai melhorar a pisa. Olha lá. De novo. Pisa, solta, pisa, solta. Um momento, você está vendo esse movimento microscópico aqui, milimétrico, que a pinça de freio faz em relação ao disco? Vai de novo, gira, gira, pisa, olha lá, travou, solta, pisa, solta. Esse movimento milimétrico que a pastilha de freio executa ao sair, ao se afastar do disco, ele é proporcionado pelo reparo da pinça de freio. E ele tem um componente, que é uma guarnição bem no meio do pistão, que ele aciona a pastilha contra o disco e volta. E aqui na Águia Automecânica a gente usa e recomenda pastilhas reparo da pinça MG Freios. Indústria nacional, de alta qualidade. E eu vou apresentar para vocês o produto, fazer um unboxing da caixa, mostrar todas as particularidades que ele possui e a qualidade da peça e ilustrações de funcionamento do freio. Você confere tudo isso. Puxa a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de cabinetes classe A. Sim, o seu canal preferido, o seu canal número 1. Assista o vídeo e fique fã. Senhoras e senhores, SW4 2015 é o mesmo sistema da Hilux de 2005, de 2008 a 2015. E de 2005 a 2007 é outro reparo da pinça. Nesse caso aqui, desta caminhonete 2015, é o MG4026, que vocês vão aprender, vão entender, vão conhecer essa peça em detalhes agora. Que essa aqui é uma SW4, e a SW4 e a Hilux são praticamente siamesas. Algumas mudanças na traseira em relação a amortecedores e molas, mas o restante da caminhonete é o mesmo. E ilustrando para vocês esse reparo da pinça, temos aqui um Hilux, uma SW4 2015, que é inclusive o freio dianteiro, a pinça, é tudo igual. Portanto, vou mostrar para vocês agora o MG4026, que equipa essa Hilux de 2012, de 2008 a 2015. Vamos lá! Interessante essa informação, não é mesmo? Que o reparo da pinça, dentre outras funções, que é de vedar, proteger o êmbolo do sistema de freio, ele faz com que o pistão que aciona, que comprime a pastilha contra o disco, retorne no movimento milimétrico. Show de bola, né? Aqui eu tenho dois reparos de pinça da MG Freios, o 4003, que vai da Hilux 2005 a 2008, e o 4026, que vai da 2008 a 2015. A diferença está no tamanho dos pistões. Eu vou mostrar para vocês aqui agora o reparo, e vocês vão entender certinho. Vamos lá! Tá aqui o
4003. Eu vou até falar para eles melhorarem essa etiqueta, que é de 2005 a 2008, certo? E esse 4026 é de 2008 a 2015. A diferença é essa aqui, ó. Até no visual você consegue ver. Olha o diâmetro desse pistão e olha o diâmetro do pistão maior, tá vendo? A pastilha de freio também é maior nesses modelos aqui. De 2005, 2007 a pastilha é pequena, 2008 em diante a pastilha é grande da Hilux, ó. Então, terceiro modelo de pastilha que vai na Hilux cabine simples, que a gente chama de pastilha longa. Então, a Hilux, quando for, ela tem algumas diferenças de pastilha, tá? A cabine simples usa longa, a de 2005, 2007 usa a pequena e o reparo da pinça é o 4003 e a Hilux 2008 em diante é o 4026, beleza? Ah, agora eu entendi! Toda vez que você pisa no freio e a pastilha de freio vai contra o disco, pressionando ele para que faça a frenagem, é essa peça aqui, chamada pistão do freio, pistão de acionamento do freio, que faz, ele está dentro do cilindro ali, certo? Essa guarnição vai protegendo ele aqui, ó, essa guarnição protegendo ele aqui, ó. O reparo da pista da MG Freios é completo, senhoras e senhores, com pistão, com tudo, travas, tudo, tudo, tudo. Você, senhor mecânico, pode colocar sem medo. Olha lá, ele está montado assim, certo? Com essa coifa protegendo. Essa guarnição de dentro aqui, ó, essa guarnição, olha o acabamento dela, perceba. Tem um acabamento quadrado, certo? Ela, além de vedar o fluido de freio para ficar atrás do cilindro, só esse movimento que ela faz assim, ó, de como é quadrado, certo? Como ele é quadrado, quando você pisa no freio, ele vai para frente e para trás aqui, a borracha. Esse movimento milimétrico dela aí para frente e para trás aqui é que faz a pastilha voltar, faz a pastilha de freio sair, de se afastar do disco e liberar a roda para que você continue rodando após a frenagem. Com essa guarnição defeituosa ou sem ela, toda vez que você pisasse no freio, a roda ia travar e ficaria travada, a roda dianteira. É ela que faz voltar o pistão, é ela que faz o pistão desacoplar do disco. Olha essa ilustração aí. Você pisa no freio, certo? Quando você pisa no freio, o fluido é mandado para as rodas através do cilindro mestre, depois entra na tubulação, depois da tubulação chega na pinça, e na pinça, perceba agora aí, nessa outra ilustração, como que o pistão, a pinça está ali, e faz a pinça e as pastilhas estão ali e comprime o disco. Perceberam aí? Comprimem o disco. E tudo isso é feito com fluido de freio, certo? O fluido de freio está aqui atrás do pistão. Dentro da pinça é cheio de fluido de freio. Daqui do fluido da pinça, pela tubulação até no cilindro mestre de freio, é tudo totalmente cheio de fluido de freio. O fluido de freio não tem retorno, sempre não tem retorno. Então é uma função hidráulica de empurrar e voltar. Empurrar e voltar. O fluido de freio é essa função hidráulica. Quando você pisa no freio, ele empurra o sistema para travar a roda e depois retorna. No freio dianteiro, quem faz o retorno é essa borrachinha aqui, ó. Essa borrachinha aqui faz o retorno. E no freio traseiro é aquele sistema de molas e reguladores que eu já mostrei para vocês em outros vídeos. Mas o tema hoje aqui é o reparo da pinça da MG Freios, que a gente aqui na Águia Automecânica 4x4 usa e recomenda MG Freios. Indústria brasileira, certo? Indústria brasileira comprometida com a qualidade, pinças de freio completa, reparo da pinça completo para a maioria das caminhonetes, kit de freio traseiro de Bandeirantes, pode colocar. Qualidade excepcional, certo? Então tá aqui, senhoras e senhores, o reparo vem completo, certo? Já vem completo as guarnições, as travas, a borracha que faz o retorno. E os pistões, que é 4 pistões em cada pinça, tá? Aqui é um reparo para cada pinça de freio da Hilux. Cada pinça de freio da Hilux vem 4 pistões e aqui estão eles com os seus devidos reparos e pistão. Reparo de pinça, troca completo, tá? Não inventa de trocar só pistão, só borracha, só borrachinha. Não. Tá aqui o kit inteligente, melhor para você. Troca completamente assim e usa reparo. Repetindo,
4003 Hilux 2005 a 2008, 4026 Hilux 2008 a 2015. Show de bola? Gostaram aí? Então é isso, senhoras e senhores. Águia Automecânica MG Freios. Freando quando você precisa. Você já andou num carro que está com problema de freio? Você já andou? Já percebeu que quando você pisa no freio parece que o carro acelera mais? Quem já percebeu? Quando o carro está ruim de freio, não sei se você já... Não quero passar por essa experiência. Eu, como mecânico, já andei em carro sem freio, sem embreagem, sem tudo. E aí quando você pisa no freio, parece pisando como ele não... Você está esperando aquela desaceleração e ele continua, parece que ele acelera mais. Então, cuidado. Freio é um dos sistemas mais importantes do veículo. É freio, direção e suspensão. Importantíssimo. E pneus. E toda essa qualidade precisa de pneus bons ligando o veículo ao solo. Beleza? Águia Automecânica e MG Freios. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.